E a partir de 2016, quando nós assinamos o convênio com a CAP, a Companhia de Desenvolvimento Rural, isso aqui é um recurso do Banco Mundial, né, através do governo do Estado, para a construção desses quintais agroflorestais. São 20 quintais agroflorestais, 10 sistemas PAS, Sistema de Produção Integrado Sustentável, onde no centro a gente tem um galinheiro e em volta a gente tem as leiras. Né? E essa produção, a ideia é inicialmente garantir a segurança alimentar e nutricional dessas famílias e o excedente as famílias poder comercializar. O que é produzido ali, que não serve para a alimentação das famílias, o que não serve para a comercialização, serve para alimentar a galinha, o galinheiro que está ali no meio. Os quintais agroflorestais é um projeto consorciado, onde ali vai ter as plantas nativas, né, as árvores nativas, plantas frutíferas, criação de pequenos animais também, a galinha caipira, e o sistema PAS já vem com a barraca de feira também. Porque não adianta a gente só produzir, a gente precisa produzir e comercializar. Então é um projeto inovador justamente por isso, porque veja, nós vamos comprar também as barracas de feira, onde nós vamos organizar circuitos de feiras, né? Feiras comunitárias, feiras no centro da cidade. Então a gente já está criando uma possibilidade de comercialização dessa produção.